depois de um dia de silêncio, hoje foi dia de virmos mais um satsang de Prembaba, completamente fantástico. E agora vamos passar o dia aqui na cidade, aqui embaixo, em Rishikesh. E estão a chamar por mim, espera aí que eu estou a fazer um vídeo. E depois de almoço vamos passear, ir às compras e agora viemos almoçar aqui num sítio top, com uma vista incrível. Sobremesa, um bolo de chocolate raw kiwi num sítio que é raw organic e este é vegan. Vamos lá provar. Vamos assistir a uma cerimónia hindu, a uma puja, que é... vamos fazer também uma oferenda ao rio Ganges e já estamos aqui a ver uma que está a acontecer e está um sol magnífico que eu vou mostrar. Agora temos de casar! E aqui vamos nós para a cerimónia que está mesmo a começar. E acabei de comprar a oferenda para o rio Ganges, que é para a cerimónia. E agora sim, vamos nós! Urubarukamiva bandhana mrityurmukshi yamamritat salinavacha manasendiva buddhyatmanava prakriti svabhavat Punaragamanayaja Mungi Shri Ganarayana Bhagavani Ki Jai Om Tat Sat Shri Brahmarpanamastu Thank you.